Olá pessoal do canal Família Fitness, treininho com meu pai hoje de costas, trapézios e bíceps. Bíceps! A mãezinha da criança. Gravaremos tudinho pra vocês, hein? Tô franguinho ainda, filho. Calma. Deixa um recadinho aí, deixa o like. Ative o sininho, ative as notificações, comentem e se inscrevam no nosso canal. Agora faremos aqui o método Stroop Set. Ok? Veja na prática. Marque os amigos. Compartilha. Bora. Na prática. Método Stroop Set. Né, filha? Aham, isso aí. Veja bem aqui, meu peso. Pra mim tá bom. Quando eu falhar com esse peso, eu vou reduzir pouquinho. Eu vou dropar, mas com uma redução de peso menor, pequena. Entende? Então, cada drop eu tiro um pouquinho de peso. Até falha. Controlando bem a cadência, né? E a amplitude. Até falha, filha. Vambora, dá mais. Falhou. Tira. Vou dropar. Mas tirando pouco peso, ó. Um pouquinho. Oh my god! Mais um drop. Reduz pouco. Oh my god! Mais um drop. Reduz pouco. Até falha. Isso. Mais uma. Mais uma. Boa. Bora. Mais um drop. Mais uma. Direto agora. Isso. Dá mais, dá mais. Boa. Bora, bora! Puxa! Mais um drop! Eita! Filho, vendo? Mr. Ben crescendo! Nossa senhora! É, Dragofá! Boa! Isso! Dá mais! Bora, bora! Puxa! Isso! Boa! Método o que, filha? Strip set. É um drop set consecutivos, né? São vários drops. Só que a diferença para um drop set é na redução da quilagem. O drop set você reduz 40%, né? Falha primeiro e reduz 40%. O strip não, reduz pouquinho e vai aumentando os drops. Eu fiz com os 7. Por aí, foi um 7. Eu fiz um 7 com 7 drops.
Agora é você, filho. Agora sou eu, vambora. Meus amigos, agora. Olha. Agora é ela. Agora sou eu. É. Stroop? Sete. Tem que falhar em todas, tá bom, filha? Falhar em todas. Eu tiro o peso pra você, hein? Isso, campeã. Nossa senhora. Isso, campeã. Isso. Escápulas. Método Stroop Set. Até falha. Tem que falhar, não adianta. Tem que falhar. Se não falhar, vai pra casa. Aí eu tiro um pouquinho só. Só um pouquinho do peso, tá? Reduz um pouquinho. Aí, repete. Vambora, filha. Isso aí. Tem que treinar até a falha. Eu aceito até o próximo também, tá? Próximo até a falha. Fora isso, vai pra casa. Aí, mais um pouquinho, ó. Reduz um pouquinho. Vambora. Esse é o strip set. Isso, campeã. Escápulas. Puxa mais embaixo, mais embaixo, mais embaixo. Aí. Isso, campeã. Vambora, campeã. Dá mais uma. Reduz mais um pouquinho só, tá vendo? Ó, reduz pouco. Vai dropando, reduzindo um pouquinho. Isso. Isso. Até a falha. Controla mais a fase excêntrica. Tá largando. Não larga a fase excêntrica. Isso. Não larga. Reduz mais um pouquinho. Stroop set. É assim que funciona. Na prática. Teoria na prática. Isso, tá muito rápido, calma, calma, controla. Controla, campeã. Vambora. Vambora. Vambora, campeã. Escápulas. Agora essa acelerada, vai. Oxi. Vambora. Último drop, último. Postura, vai. Vai. Escápulas, vai. Vai. Escápulas. Isso, aperta. Vai, campeã. Vambora, campeã. Vambora, campeã. Acelera, vai. Isso. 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 Boa, campeã. E aí? Que é isso, gente? Bom? É bom, bom. Relaxa, hein? Postura. Puxa pra baixo. Isso. E aperta escápulas. Isso. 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 Aperta. Isso. Puxa embaixo. Isso. Dá mais, campeã. Dá mais. Dá mais. Dá mais. Dropa. Dropa. Isso. Isso, campeã. Manipulando as variáveis. Dropou. Mais uma até a falha. Isso. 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 Isso, campeã. Isso. Dá mais. Dá mais. Boa. Agora aqui, ó. Respira fundo. Isso. Quero ver, hein? Quero ver a postura. Vai. Isso. Aperta. Isso. Dá mais. Escápulas. Aperta. Vambora, campeã. Não desista. Não desista. Falhou? Falhou. Bom. Isso.
tropa. Bora, tropa. Nossa, que treino, hein? Esculacha. Isso. Bora. Boa. Bora. Isso. Dá mais. Oh my god. Mais um drop. Mais um drop? Mais um drop. Oxi. Boa. Isso. Dá mais. Dá mais. Mais uma. Puxa. Isso. Bora, bora. Boa. Puxa. Muito bom, muito bom. Parabéns. Dr. Fi, vai. Dr. Fi. Faltou uma foto. Vambora, dá mais. Isso. Bora. Isso. Bora, menino. Boa. Bora. Isso. Boa. Puxa, puxa. Não larga. Larga não, vambora. Isso. Bora. Nossa. Cretina. Que isso, gente? Nossa senhora, bateu. Nossa. Vambora, campeão. Isso. Boa. Dá mais, dá mais. Bora. Vambora, vambora. Puxa. Thank you.
Bora, bora, bora. Puxa. Isso. Oh my god. Bora, mas isso não. Boa. Vambora. Larga não. Não. Isso. Larguei. Nossa, não. Agora aqui, ó. Bíceps. Essa máquina maravilhosa. Farei um bicep, filha. Aqui e ali, ó. Vejam essa variação. Vejam o ângulo do meu braço. Caraca. Muito boa a máquina. Vambora. Alonga tudo. Contrai tudo. Nossa senhora. Que máquina fantástica. Angulação perfeita. Nossa. Já está fadigando. Suporta a fadiga. Tem que suportar a fadiga, não adianta. Tá ardendo pra caramba. Tá ardendo muito. Tá ardendo muito, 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 muito. É assim mesmo. Não adianta. Quer emagrecer, quer crescer? Suporta a fadiga. Nossa senhora. Vou dropar. Tem mais fadiga. Mais fadiga. Nossa senhora. Nossa senhora. Tá explodindo aqui. Nossa. Mais fadiga. Que isso? Nossa. É creatina pra dentro. Já era. Morreu. Já era. Esse foi o treino de hoje. Falta você, né, filho? Tem que fazer mais um. Costas, trapézio e bíceps. Trapézio foi nas remadas, tá? Muito trapézio. E bíceps também foi nas puxadas, nas remadas. E aqui de forma isolada. Estamos juntos. Deixa o like. Comenta. Sim. Compartilha. Se inscreva no canal. Inscreva no canal, filha, né? Fala aí. É isso aí. E aperta o sininho. Até a próxima. Yeah.